Você que está me vendo gravar esse vídeo mais uma vez com o mesmo assunto, eu não estaria insistindo com você se não for de extrema necessidade, de extrema importância para o crescimento de Orilândia. Nós precisamos eleger o deputado federal Joaquim Passarinho com o número 2200 e também o nosso deputado estadual Torrinho Torres com o número 19279. É muito importante para o crescimento de Orilândia. Você que sonha com uma cidade asfaltada, recursos na obra, na saúde, na educação, no meio ambiente, é muito importante que você vote em candidatos que têm compromisso com o governo do Dr. Júlio Alessandro. É muito importante o seu voto. Não deixe de participar no dia da eleição. Vá lá, dá o seu voto para candidato a deputado federal, Joaquim Passarinho, e candidato a deputado estadual, Torrinho Torres, para que Orilândia continue a crescer e desenvolver.